Uma pergunta que eu escuto com frequência é, Tiago, o meu CRM não está mais me atendendo, eu não consigo construir o meu processo de vendas, eu não consigo amarrar as perguntas de qualificação. E aí, assim, é, muitas empresas procuram uma solução que consiga é, levar ela para o próximo nível, seja em formação gerencial, seja em conseguir criar um processo de vendas eficiente. Se você também está com essa dúvida, esse vídeo é para você. Eu convidei os meus amigos da Nectar CRM para fazer um vídeo bem tutorial explicando tudo que o Necta faz. E aí, assim, te convido a fazer duas coisas. Primeiro, é o seguinte: é... assiste até o final, vê o quanto que o Necta pode te ajudar. Se você já chegou nesse momento de maturidade que você precisa dar o próximo passo, esse vídeo é justamente para te explicar como é que você faz para ter um processo de vendas mais estruturado e gerar as informações que você precisa como gestor. Então. Beleza, duas coisas. Primeiro, estou deixando um link aqui embaixo para o Nectar. Você pode fazer teste gratuito, tá? O Nectar tem uma versão gratuita. E estou deixando um link onde você consegue usar por até três meses o Nectar dentro da sua operação. Conteúdo foi útil para você? Marca lá embaixo, dá sua curtida. Ficou com alguma dúvida? Comenta que o pessoal da Nectar vai vai te ajudar aqui a tirar todas as suas dúvidas. Dá uma olhadinha nesse vídeo. Oi, pessoal, tudo jóia? Hoje eu estou aqui com o Nectar CRM para mostrar um pouquinho de como o CRM pode facilitar o processo comercial, tanto do vendedor quanto do gestor no dia a dia para fazer rodar a máquina de vendas. Bora lá? Aqui dentro do Nectar, a primeira tela que temos acesso ao fazer o login é a dashboard, contendo alguns números que é interessante termos sempre à vista o no nosso processo de vendas. Aqui do lado esquerdo a gente consegue visualizar as metas designadas para o time individualmente e para a empresa no geral. Essas metas podem ser selecionadas tanto a vendas em quantidade, valores únicos e recorrentes, quanto a atividades, como ligações ou tarefas. Isso possibilita uma visibilidade bem legal dia após dia da performance do seu time. No centro da dashboard, a gente consegue ter uma dimensão de tudo que está rolando no nosso funil de vendas, em termos de oportunidades por etapa e por valor, sendo possível configurar o ideal e acompanhar comparativamente com o performado até o momento atual. Também é possível fazer uma análise rápida de contas ganhas e perdidas no mês, em quantidade e valor. Aqui à direita, o Nectar indica para nós oportunidades por status, ou seja, oportunidades com tarefas em atraso. Com prazo acabando, em forecast e sem um follow-up agendado, podendo ter acesso a quais são essas contas em questão. Além disso, temos também acesso aos KPIs, ou indicadores-chave de performance, como ticket médio, taxa de conversão de venda, ciclo médio de venda e a previsão de fechamento que a gente tem para o mês atual. Aqui embaixo, ainda dentro da Dash, a gente consegue ter acesso às nossas atividades, como compromissos, tarefas e ligações agendadas. Além de poder ver aniversários de contatos da nossa base, possibilitando estreitamento na né, relação com os nossos parceiros. Para finalizar a tela inicial, temos a visualização em funil de contatos criados no mês e suas conversões ao longo desse período indo para a tela de contatos, a gestão de carteira dentro do Nectar é feita de maneira bem inteligente, tanto por possibilitar filtros completos, por segmentação o responsável, por exemplo, quanto por oferecer uma gestão visual feita por tags. A organização fica ainda muito mais fácil com a atualização automática do ciclo de vida de um contato, de acordo com o nível de interação do mesmo com a nossa empresa. Separando em leads, aqueles contatos que não tiveram nenhuma interação com a gente ainda. Suspects, aqueles contatos que já têm um e-mail trocado, ligação, mas ainda não é uma oportunidade em si. O prospect, um contato já com oportunidade na minha pipeline. E um cliente, um contato que já tem uma oportunidade e ganha. A gente pode também acompanhar o histórico de cada contato cadastrado no nosso CRM através de feedbacks que centralizam toda a informação e todas as interações já tidas com cada um dos contatos na base, possibilitando marcar usuários da equipe, anexar arquivos e até realizar ações rápidas, como ligar e mandar e-mails. Indo para dentro da tela de oportunidades. É onde a gente vai ter realmente nosso funil de vendas, acompanhando a evolução de um prospect no nosso processo comercial, sempre com foco em saber em qual etapa do meu funil está cada possível cliente e qual o próximo passo que eu tenho que dar com cada um. O Nectar CRM permite a criação de múltiplos funis de vendas, sendo possível colocar tarefas obrigatórias entre cada etapa, não permitindo que um vendedor evolua um prospect de uma etapa para outra sem essas atividades feitas e registradas no CRM. Ao designar essas atividades por etapa, podemos realizá-las dentro do próprio Nectar, enviando um e-mail, por exemplo, onde dá para puxar templates, agendar envios e rastrear a leitura desses e-mails enviados. Também é possível fazer uma ligação de dentro do próprio software, deixando feedbacks e registrando essas calls. Também é possível ter um controle de informações por formulários, onde podemos colocar em prática o SPIN, de PCT e outras metodologias e frameworks de vendas, deixando tudo centralizado, todas essas informações dentro de um só lugar. Outro diferencial da ferramenta que auxilia na produtividade de uma equipe de vendas é a possibilidade de gerar propostas dentro do próprio sistema. Puxando chaveamentos como o nome da empresa, preços e descontos concedidos que foram trabalhados durante a venda, durante o seu processo de vendas. E por falar em descontos, o Nectar também consegue bloquear ou colocar limite de descontos por produtos, restringindo descontos mais altos apenas para a gerência, por exemplo, facilitando a organização do time interno. Outra funcionalidade bem legal é a de que sempre que finalizarmos uma oportunidade no funil de vendas, o Nectar nos direcionará para uma explicação do porquê que eu estou ganhando ou perdendo essa oportunidade. Isso é legal para fazer um mapeamento que já já a gente vai ver detalhadamente. Indo para a parte de estatísticas, a parte de analíticas aqui dentro mune o gestor de indicadores bem robustos e completos para que a gestão seja pautada sempre por dados e métricas confiáveis dentro do seu processo. Tendo um painel ao vivo, onde a gente vai conseguir fazer uma análise comparativa do que entrou, foi fechado e do que foi perdido em valores. Isso tudo podendo ser comparado entre quarters, semestres e no ano. Realizando também uma análise pessoal de que PIs e OPIs comparativamente entre o seu time, como ticket médio, taxa de conversão, contas fechadas em determinado período e tarefas concluídas. Dando a possibilidade do gestor replicar aquilo que vem funcionando e consertar práticas que não levaram ao resultado. Sendo possível até relacionar com um gamification através de uma competição saudável entre colaboradores, com um ranking de colaboradores. Já dentro da análise da empresa, reunimos em um só lugar a saúde da sua operação de maneira bem intuitiva ao ter emoticons felizes quando o planejado foi executado e tristes quando não alcançado. Além disso, a gente consegue ter uma previsão do que será fechado baseado no seu histórico de conversões e no que tem de oportunidades em aberto naquele período, dando a previsibilidade que facilita a vida de muitos ou por aí, que além de ter noção de quanto pode faturar, pode também, pela análise de conversão entre as etapas do funil, achar onde se encontram os gaps na sua máquina de vendas. Outro relatório bem legal que dá para se extrair no Nectar é o de um loss Aqui vamos ter noção do que perdemos e ganhamos quantitativamente e qualitativamente, ou seja, os motivos que estamos ganhando ou perdendo, o produto responsável e um detalhamento de quais são essas oportunidades. Por isso, a importância de sempre, quando finalizar, colocar um motivo de ganho ou um motivo de perda. Para fechar, além dos relatórios padrão de analytics, temos a possibilidade de cruzar dados de todas as telas do Nectar pelo BI. E montar assim relatórios personalizáveis para que consiga suprir o máximo de indicadores no seu processo e deixar na mão os principais números que são necessários acompanhar. Fechado? Então, agora me conta se faz sentido para você dar esse próximo passo, se essa é a sua dúvida. Se você tem alguma dúvida sobre alguma outra ferramenta, eu estou convidando as principais ferramentas a ajudar aqui a galera que acompanha o Growth Machine a montar efetivamente a sua máquina de vendas. Deixa seu comentário, se seu conteúdo foi útil. e... Vem comigo!